Ô, Federico. Vamos dar um jeito nessa barba aí. Senta aí que eu chego já. Vou cuidar dele, já cuido do senhor. Claro, fica à vontade. Então, então as coisas. Esse tempo, hein? Uma dor silenciosa. Entendi. Quer falar, né? Tá surpreso? Esse tipo de coisa acontece o tempo todo. Todo dia alguém tenta fugir das suas obrigações. E o meu papel é impedir que o dever seja abandonado. Tempo, hein?